Hoje, gente, é dia de estreia. Toda segunda-feira teremos o nosso quadro Direito no Ar, voltado para o direito do consumidor. Nosso primeiro assunto será a garantia de trocas. Para você que tem dúvidas sobre o tema, saiba que a situação se torna ainda mais delicada quando o comprador se sente lesado e encontra dificuldades na comunicação com a empresa responsável pelo objeto de consumo. Vamos tirar algumas dúvidas sobre esse assunto com a nossa advogada Samantha Mello. Roda a vinheta. Estamos aqui com a doutora Samantha Matos. Seja bem-vinda para conversar a respeito de um assunto, é direito do consumidor. É um assunto que bate a porta, as pessoas têm dúvidas realmente sobre esse assunto. E o que a gente observa realmente são pessoas procurando canais de comunicação, canais de denúncia, porque de alguma forma foram lesadas. Isso não é novidade, né? É verdade, Thaís. Bom dia. Seja bem-vinda ao nosso quadro de estreia, nossa segunda-feira. Muito obrigada. Bom dia a todos que nos assistem. É um prazer estar aqui nesse canal de comunicação, podendo, né, colaborar para tirar dúvidas do direito do consumidor. E, de fato, é uma temática que está no dia a dia e que afeta a todos. E rende demais garantias e trocas de produtos. O que é isso, garantir trocas de produtos? Garantia, a gente tem situações de garantia contratual e também de garantia legal, certo? A garantia legal, que é o que o Código de Defesa do Consumidor prevê, é o quê? Para bens duráveis, como geladeira, automóvel, que tem, né, uma duração no tempo, são 90 dias para você pedir uma reparação se tiver algum defeito. Para bens não duráveis, como alimento, medicação, que sejam perecíveis, são 30 dias. E temos a garantia contratual, que é aquela que o lojista, que o fornecedor informa. Ah, é um ano, é dois anos, é três anos. E essas garantias se somam, certo? A gente precisa deixar bem claro que o consumidor, ele deve ir atrás dos seus direitos. Isso sempre. Nunca deixar para lá. Sim, com certeza. E assim, é nessa questão da garantia, até bom também pontuarmos que esse prazo é quando você tem um defeito naquele produto, que ele seja aparente. Ou seja, você comprou o produto e de imediato viu que tem um defeito. Então você já tem que ir lá no lojista com a nota fiscal ou com a etiqueta do produto para fazer a troca, porque está no período de garantia. Mas se esse defeito se apresentar meses depois, anos depois, esse prazo começa a contar a partir do dia que você detectou esse defeito. Importante esse detalhe, viu? Sim. Eu tenho aqui algumas perguntinhas já preparadas. Quando as lojas são obrigadas a realmente fazerem essa troca de produtos? Certo, a troca de produto, se for dentro desse prazo legal, 30 dias, né, ou 90 dias, a depender do bem, a empresa, ela é obrigada a fazer essa troca se tiver um defeito no produto, certo? Então, resumindo, para que fique bem claro para o consumidor, se tem um defeito que torna aquele bem impróprio, que lhe diminua o valor, que fique inadequado, o fornecedor deve sim fazer a troca desse produto. É importante também a gente saber, posso trocar produtos que comprei em promoção? Ah, ainda mais com a proximidade aí do Dia dos Pais. Exatamente, está chegando. Vai ter muita e muita promoção, muita liquidação, é interessante. É assim, primeira coisa que você, consumidor, tem que observar é a política de troca daquele lojista. Isso tem que estar muito claro para você. Então tem que estar na etiqueta, tem que estar na nota fiscal. Se não tiver na nota fiscal, peça a inclusão da nota fiscal, da condição de troca daquele produto promocional. Então a primeira coisa, observe se o lojista concede, se a política de reembolso, né, de troca daquele lojista, como é que é feito, se ele concede essa troca para produto promocional. Porque o fornecedor, Trace, o lojista, ele pode não fazer a troca de produto promocional, mas tem uma situação em que ele é obrigado a trocar, mesmo sendo produto promocional, que é quando tem defeito no produto. É realmente essa garantia do defeito. Deu defeito, tira uma foto, como é que faz? Tem que ter cuidado também com a nota fiscal, não é isso? Sim, aconselhamos sempre que guarde a nota fiscal. Às vezes, o fornecedor, ele tem uma política de dizer que na etiqueta, né? Produto que fica na etiqueta, você pode retornar na loja com a etiqueta que ele já faz a troca. Se ele está oferecendo para o consumidor dessa forma, isso vira uma obrigação. Então, ainda que você tenha perdido a nota fiscal, se tiver a etiqueta,
tá ok. Olha que bacana, viu? É sempre bom guardar, viu, gente? Etiqueta, sim. Cuidado especial. As regras, a gente sabe, o Dia dos Pais está chegando e as pessoas, hoje, elas preferem até comprar pela internet, não é isso? As regras são diferentes quando se fala em internet e loja física? Sim, tem diferenciações. A principal diferenciação é no que se refere, Tracy, à desistência, né, que a gente chama do direito de arrependimento. Comprei um produto e não quero, passei um período refletindo e não quero, quero devolvê-lo. Se essa compra tiver sido feita fora do estabelecimento comercial, que é no caso da internet, aí sim o consumidor pode fazer a devolução em até 7 dias sem precisar justificar o motivo. Mas em loja física, repito, vai depender das regras do lojista, porque legalmente não tem a obrigação de fazer troca de produto. É importante, viu, esse detalhe. Uhum. Com relação à internet, eu mesma já fiz algumas devoluções. É bem prático, é bem fácil, inclusive o envio é pago pela loja. Isso é importante, né, a questão, sim, do envio, ter cuidado com isso também. Sim, a devolução do valor, ele tem que ser integral, tem que ser de maneira imediata e também o valor do frete. Isso não pode ser um ônus para o consumidor, tá? Isso, o custo vai para o fornecedor. Pronto, a gente tem uma outra pergunta que é parecida com essa que eu fiz. A gente vai colocar no telão. Posso devolver um produto que comprei, mas não gostei? A loja é obrigada a trocar? Pronto. São perguntas que realmente geram muitas dúvidas, né? Tanto geram, que elas se repetem. Então, mas eu vou deixar então bem claro para que a gente possa, para que você, consumidor, não tenha dúvidas na hora de exercer o seu direito. Pode trocar a peça se essa peça tiver defeito, tá? Então, vamos supor que você comprou uma blusa e essa blusa veio rasgada, apresentou algum problema nesse sentido, você tem sim direito de ir lá e fazer a troca. Se não quiser a troca e quiser a restituição do valor, isso também é possível, é critério seu, critério do consumidor. Pronto, eu fico muito feliz de trazer esse tipo de conteúdo aqui dentro do nosso Piauí no Ar. Vão ser as nossas segunda-feiras regadas aí a muitas perguntas, muitas dúvidas, porque o direito do consumidor, ele está no dia a dia das pessoas, então é algo que a gente precisa estar aqui informando. Para finalizar, diante de qualquer dúvida, eu estou me sentindo prejudicada, o que que eu faço? Pronto, como primeira alternativa, sempre ir direto ao fornecedor para formalizar, né? Fazer o protocolo, a reclamação. Então vai lá tentar fazer a troca ou fazer a reclamação. Se não der certo, o consumidor pode ir no Procon, pode utilizar também a plataforma consumidor.gov para poder fazer o registro dessa reclamação. É muito importante, porque existe ali um canal de mediação que muitas vezes o fornecedor consegue resolver o problema sem precisar judicializar. Mas se nenhum desses meios obter um resultado positivo, satisfatório para o consumidor, ele pode judicializar e ele procura um advogado de confiança para isso. Que bacana, né? Essa informação, utilidade pública e prestação de serviço. Próxima segunda-feira tem mais. Ai, que bom, fico feliz. Estou aqui para colaborar. É o nosso Direito no Ar. Muito obrigada, é sempre bem-vinda a retornar. São muitas temáticas a serem trabalhadas aqui dentro do nosso Piauí no Ar. Costumo dizer que o direito do consumidor é o mais amplo que tem, porque todos nós somos consumidores, né? É verdade. Muito obrigada. Muito obrigada pelas informações. Esse foi o nosso Direito no Ar. Yeah.